Sai desse carro, senão tu fica aí, besta feira. Lá vem Henrique virado o cavalo do cão. Ah, desgraça, meu Deus do céu. Ah, tá, a porta abriu. Meu. Com a sombra velha mordida. Dele, é bicho doido. Valeu, Bobzão. Aí não tem pareia não, compadre. Aí vai mesmo, vai. Eu venho uns pedaços, mas vai. Um bom.